Aí chegando o time do Grêmio, Anápolis, a tentativa do Natan. A defesa do meio, Romário, hein? Que força tem esse Romário. Foi acionado o Cardoso. Esse tem pique, tem velocidade. Ganhou pela direita, fez o cruzamento. Vai fazer o Grêmio. Perde um gol incrível. O Felipe foi em cima do Gabriel. Aí o Cardoso. Ganhou o Cardoso. Vem por baixo. Vem na ponta. Aqui o Grêmio Anápolis vai vencendo 1-0. Cardoso pressiona ali. O Bruno Henrique conseguiu fazer o cruzamento. A cabeçada do Natan. Bola. Tocou mal o Capixaba. Jogou em cima. Renan. Aí vem buscar, armando a jogada ali atrás o Natan pro Cardoso. Partiu pra cima da zaga com a perna esquerda, conclui o Cardoso. 17 minutos, bola no Cardoso. Dois jogadores em cima dele, a falta. FG. Vitor, vai você, o Grêmio roubou a bola, vai. E vai com Pará. Vai partindo para cima do David Duarte, carregou Pará, faz a abertura ali na direita. Olha o Cardoso, bateu direto, teve um desvio, ela vai pela linha de fundo. Foi desviada, perdeu tempo Júnior Brandão. Vai chegando o Cardoso, tem velocidade. Apostou a corrida, ela bateu no braço do jogador do Goiás.